Um homem religioso acima de qualquer suspeita, culpado de um crime hediondo. Hoje vamos conhecer o caso de Guy Desnoyers, o padre de Urfé. Oi, bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Flávia Ribeiro e você está no Cafezinho Francês Investigação, um quadro aqui do canal onde eu falo sobre crimes reais, crimes que marcaram a história da França e também da Europa. E se você chegou por aqui agora, aproveita, já se inscreve no canal, ativa aí o sininho das notificações para não perder mais nenhum vídeo. Deixa para mim também o seu like no comecinho desse vídeo, que é muito importante para impulsionar o vídeo para mais pessoas e fazer o canal crescer. E você, que é meu parceiro de toda semana, já sabe, deixa para mim o seu joinha. Gente, hoje eu vou falar de um crime que realmente chocou a França ali dos anos 60, e se você já é mais sensível a esse tipo de conteúdo, cuidado, porque é bastante pesado. A história de um padre que era um pilar da comunidade, um homem realmente acima de qualquer suspeita, né? Uma cidade inteira confiando nessa figura, e de repente se descobre que ele foi o autor de um crime assim hediondo. Bom, mas para entender essa história toda, eu preciso te contar desde o princípio. Tudo começa em Urfé, uma pequena cidade no leste da França, no departamento de Meurthe-et-Moselle, e na época a cidade tinha 300 habitantes. Aliás, até hoje é uma cidade muito pequena, porque o censo de 2020, a cidade tinha 370 habitantes, e a cidade grande mais perto de Urfé é Nancy. No dia 3 de dezembro de 1956, Regine Faes, uma jovem de 19 anos, decide sair para ir até o mercadinho da cidade. Tá escurecendo, faz muito frio, porque em dezembro aqui na França é realmente muito gelado. A Regine tá grávida de 8 meses, ela vai dar à luz dali a poucos dias, mas mesmo assim a família dela não se preocupa, porque o mercadinho é ali próximo da onde eles moram. Depois de uma hora, a Jacqueline, que era irmã da Regine, percebe que ela não voltou para casa e começa a ficar preocupada, porque já é por volta das 19 horas e a Regine não tá lá. Então a família começa a pensar que talvez a Regine procurou ajuda porque o bebê estava chegando, procurou alguém para ir até o hospital. E assim a irmã dela decide ir até a casa da melhor amiga dela, que era a Michelle, para perguntar se por acaso ela tinha passado por lá. Chegando lá, a amiga diz que não viu a Regina durante o dia todo, mas ela tem ideia de pedir ajuda para o padre da cidade, o Guy Desnoyers, para procurar por ela. Afinal, o padre, ele sempre sabia tudo que estava acontecendo na cidade, ele tinha um carro, ele era amigo da comunidade, então ele poderia ajudar. Assim que o padre fica sabendo, ele já pega o carro e começa a fazer uma ronda ali pelas ruas da cidade. Eles ficam procurando por ela até meia-noite, mas não acham nada. E então ele meio que pega as rédeas ali da situação e ele vai até a polícia comunicar o desaparecimento da jovem. Assim que ele sai da delegacia, ele passa diretamente na casa do prefeito da cidade para avisar que a moça estava desaparecida, e ele volta para a igreja e começa a bater o sino para avisar a todos que a Regine está desaparecida. Então isso foi um jeito de chamar a atenção de todos para que a busca começasse imediatamente. O padre então volta para o carro acompanhado de Janine, que era a noiva do irmão da Regine, e mais duas pessoas, e assim os quatro entram no carro e começam a fazer uma volta pelas ruas mais rurais, as ruas mais afastadas ali do centro da cidade. Eles pegam a estrada sentido a entrada da cidade e todos estão olhando atentamente para ver se eles veem alguma coisa, quando de repente a Janine diz: ali, eu vi alguma coisa por ali. Então o padre faz a volta, ele para o carro, todos descem, e quando eles chegam, eles realmente percebem que ali está o corpo da Regine, e a cena é indescritível, é uma cena chocante. A Regine está deitada de barriga para cima, com os braços cruzados, e ela tem a barriga toda eviscerada, suas tripas estão todas
para fora de sua barriga. O seu bebê está deitado ao lado dela, também sem vida, e o bebê está desfigurado. As pessoas ficam em choque com aquela cena e o padre, quando ele vê aquilo, ele cai de joelhos e começa a rezar desesperadamente. E assim que ele termina, ele volta pro carro, pega um casaco e ele cobre a Regina e o bebê. Ele pede para as pessoas ficarem ali e ele vai imediatamente até a delegacia avisar que ele encontrou a Regina morta. Por volta das 3 da manhã, a polícia chega no local do crime, ela começa a afastar ali as pessoas para começar uma perícia e nesse momento o padre Guy Denoyer, ele se coloca na frente dos dois corpos e começa a cantar uma canção dos mortos, o que deixa todo mundo ali meio desconcertado com aquela situação. Depois de examinarem ali um pouco a cena, eles encontram um cartucho de bala de uma pistola 6.35mm e não demora muito, os dois corpos são encaminhados para necrópsia. O médico legista constata que a Regine levou um tiro na nuca e que depois ela foi eviscerada. Ele diz ainda que esse tiro não tirou a vida dela na hora, então quando ela foi ali toda cortada, ela ainda estava viva, ela estava em sofrimento, mas ela estava respirando. E o mais bizarro é que o corte na barriga dela tinha sido feito como se fosse uma cesariana, para arrancar o bebê ali de dentro e depois, né, ela teve todas ali as vísceras tiradas. O bebê perdeu a vida devido às múltiplas facadas que ele sofreu e o rostinho do bebê estava completamente desfigurado. Na manhã seguinte, os habitantes acordam com essa notícia bombástica, a trágica morte de uma moça grávida de 8 meses, encontrada morta de uma maneira assim tão violenta, e ninguém fala de outra coisa. E o padre Guy Denoyer, que foi uma das pessoas que encontrou o corpo da moça e que também conversou bastante ali com a polícia, ele tá na paróquia conversando com um fiel da igreja e ele acaba deixando escapar que ele sabia quem tinha cometido aquele crime e que essa pessoa tinha dito isso para ele em confissão, então essa pessoa estaria protegida pelo sigilo da confissão. Acontece que poucas horas depois, esse rumor de que o padre sabia quem era o responsável começa a correr toda a cidade e então a polícia acaba indo até lá para conversar com ele. Os policiais são recebidos ali na sacristia e o Guy diz que não vai contar quem fez isso, porque se ele fizesse isso, ele poderia ser excomungado pela igreja, então que ele não teria como contar esse segredo. Mas enquanto um dos policiais está falando com o padre, um outro policial está ali observando atentamente tudo que está naquela sala da sacristia, quando de repente ele vê uma pistola 6.35mm, que era exatamente o calibre da bala que estava ali no local do crime, e ele começa a ficar desconfiado, então eles resolvem fazer uma varredura ali mais completa pela sala e eles também acham uma faca limpa, e isso desperta uma certa desconfiança ali dos policiais, que resolvem encaminhar o padre para ser interrogado de uma maneira mais formal. Ao chegar lá, o delegado pergunta diretamente para o padre: o senhor é responsável pela morte de Regine Faes e seu bebê? E para surpresa de todos, o padre diz sim. E ele continua: foi o senhor que a matou? Sim. Foi o senhor que a eviscerou? Sim. A criança estava viva ou morta? Viva. Foi o senhor que matou a criança? Sim. Esse crime foi premeditado? Sim. Em menos de 10 minutos, o padre simplesmente confessou tudo sem derramar nenhuma lágrima, sem mostrar nenhum nervosismo e nenhum arrependimento. Mas ainda faltava um motivo, por que ele teria cometido esse crime tão absurdo? Por que que ele fez isso? Simplesmente porque ele era o pai daquela criança. Bom, mas antes da gente se aprofundar nos detalhes desse crime e da motivação, eu quero contar para vocês
Quem é esse padre? Guy Desnoyers nasceu em 24 de fevereiro de 1920 na cidade de Gerbercourt e Eplemont, no departamento de Meurthe-et-Moselle. Filho de uma família de camponeses, a sua avó materna era uma mulher muito católica e é ela que o incentiva a entrar no seminário para se tornar padre. Os professores dizem que ele era um bom menino, mas ele realmente não tinha muita vocação religiosa. Acontece que naquela época se tornar padre era um meio de atingir um certo status, de ganhar uma certa notoriedade ali na sociedade. Havia um certo poder ali em fazer parte da casta religiosa. E então, mesmo não tendo esse fervor católico, ele completa seus estudos e é ordenado padre. Os seus superiores notam que o Guy tem muito mais interesse em jogar bola do que realmente estudar a teologia. Eles percebem também que ele demonstra um interesse muito grande ali pelas mulheres, mas isso acaba passando batido. Acontece que aos 26 anos o Guy acaba perdendo sua virgindade com uma moça frequentadora ali da igreja, com o qual ele vai manter uma relação que vai ser duradoura. Ele chega a fazer até o casamento dessa moça com outro jovem, mas a relação deles não termina. Esse caso de amor acaba virando uma fofoca ali na igreja, e quando os superiores ficam sabendo disso, eles acabam transferindo o Guy Desnoyers para uma outra paróquia, mas esse impulso que ele sente pelo sexo feminino não vai se apaziguar. Ele vai ter uma relação com uma outra mulher, dessa vez uma mulher mais velha, uma mulher viúva e rica, que vai doar para ele 150 mil francos, e uma parte desse dinheiro ele vai usar para fazer reformas na sua igreja e outra parte do dinheiro ele usa para comprar o carro dele, o Renault 4 Chevaux. Em julho de 1950, o padre da paróquia de Urruf falece e assim o Guy Desnoyers é transferido para ser o padre oficial ali daquela igreja. Na época ele estava com 30 anos, era um padre jovem, bonito, que chamava bastante atenção ali de todos. E a princípio a comunidade não gosta desse padre, fica meio desconfiada, tem esses rumores de que ele era mulherengo, então a população fica ali com o pé atrás, mas pouco a pouco ele vai ganhando a confiança de todos, porque ele era um homem muito gentil, muito prestativo. Ele sempre usava seu carro ali para dar carona para os habitantes irem até cidades mais longe. E ele também tinha uma outra coisa muito interessante, porque ele se dava muito bem com o público mais jovem, as crianças e os adolescentes. Ele promovia campeonato de futebol, aulas de teatro. Isso era um jeito que ele usava também para atrair esse público mais jovem para a igreja, e isso era bem visto ali pela comunidade. Foi justamente nessas aulas de teatro que ele conheceu Regine Faes. Pouco a pouco eles vão se aproximando, criando ali uma relação de amizade, uma amizade mais próxima. A família da Regine sempre acolhia o padre ali para almoços, jantares, e foi num almoço de domingo que o padre acabou beijando a Regine pela primeira vez. E a primeira relação íntima acontece debaixo da escada, bem próximo à sala onde ficavam os pais da Regine. Bom, agora que vocês já sabem quem era esse padre, a fama que ele tinha e como ele conheceu a Regine, vamos passar para a reconstituição do crime. O Guy contou que um dia antes, no dia 2 de dezembro de 1956, ele passou na casa dos pais da Regina para tomar um café, e ele aproveitou essa oportunidade para discretamente marcar um encontro com ela para o dia seguinte, às 18 horas, próximo ao Calvário. Ela concorda e, na hora combinada, ela vê o padre chegando com o seu carro, o Renault 4 Chevaux. Ele estaciona, pede para ela entrar correndo. Eles seguem para uma parte mais afastada ali da estrada. Ele para o carro e vira para ela e fala: Regina, a gente precisa conversar sobre esse bebê. Eu nunca quis que você continuasse com essa gravidez, mas agora que essa criança tá a ponto de nascer, ela não pode nascer aqui na cidade. Você tem que ir até uma outra cidade e dar esse bebê para adoção. A Regina, ela tá muito brava, porque ela já falou sobre isso com ele e ela diz que não, que ela quer ter o filho, que ela vai ter o filho ali na cidade, que ninguém sabe quem é o pai, que ela falou pros pais e para
todos os amigos que foi um moço que estava de passagem, enfim, ninguém sabe que ele é o pai e que ninguém vai descobrir. Mas o Gui insiste que todo mundo vai saber, que a criança vai nascer, que ela pode ser parecida com ele, que ele tem medo e que ela tem que sair da cidade. E nesse momento a Regina diz: chega, chega, eu não quero mais falar sobre esse assunto. O Gui simplesmente a para, a pega nos braços e fala: eu te perdoo por todos os seus pecados. E ela diz: mas perdoar de quê? Eu não quero seu perdão. Então ela sai do carro brava, bate a porta e começa a andar em direção da cidade. Mesmo grávida, ela estava ali disposta a voltar a pé para a cidade. Nesse momento, o Gui tá enfurecido. Ele pega a arma que ele guardou no porta-luvas do carro, ele desce do carro e dá um tiro que pega na nuca dela. Assim que ela cai, ele pensa que ela tá morta, ele arrasta o corpo dela mais para dentro ali da região de mato, para sair um pouco da visão da estrada. Ele pega um canivete e faz como se fosse um corte de uma cesariana, e assim ele arranca o bebê dele, ali de dentro da barriga dela. Ele corta o cordão umbilical e ele tá em fúria. Ele continua dando várias facadas nela e também acaba atacando o bebê, o rosto do bebê, como se nesse ataque ele estivesse protegendo a sua honra de padre. Ele confessa tudo isso no momento da reconstituição, mas acontece que quando ele chega na frente do juiz de instrução, ele acaba mudando de ideia e dizendo que o crime não foi premeditado, que ele perdeu a cabeça e que simplesmente o diabo tomou conta do corpo dele ali naquele momento e que ele não sabia explicar por que que ele tinha feito aquilo. Ele é preso temporariamente para aguardar o julgamento e, enquanto isso, a imprensa tá absolutamente fascinada por esse caso. E isso pode não ser chocante pra gente hoje em dia, mas naquela época esse caso causou assim um alvoroço muito grande. Era um escândalo total. Todas as relações do padre vieram à tona, inclusive a relação que ele teve anos com a moça que ele chegou a casar, com a mulher mais velha, da qual ela depois disse que o dinheiro foi emprestado e não doado, então ali estava sendo até acusado de roubo. E uma outra coisa que deixou todo mundo também muito estarrecido foi que a Michelle, que era a melhor amiga da Regina, confessou que ela própria tinha tido uma relação íntima com o padre. Ela conta para os policiais, e depois a história toda vazou para a imprensa, que ela teve um filho do padre aos 15 anos de idade e que essa criança nasceu numa cidade afastada e que ela acabou dando essa criança para adoção. Para a família, ela contou que a criança tinha nascido morta, mas a verdade é que, por pressão do Gui, ela acabou dando a criança para adoção, que foi justamente o que a Regina não quis fazer. O erro da Regina e de sua filha, registrada como Marilyn Fies, foi marcado pela tristeza de uma cidade que se sentia traída pelo seu habitante mais confiável. O irônico é que muitas das mulheres ali já haviam tido algum tipo de relação amorosa com o Guy de Noyer. Então, muitas delas deveriam estar pensando: poderia ter sido eu ali no lugar da Regina. A família da Regina Fies era muito humilde, mas ao mesmo tempo era uma família muito aberta, porque mesmo sem saber quem era o pai, em pleno 1956, eles aceitaram a filha grávida, eles iam ajudar a filha a cuidar do bebê, e eles tiveram uma atitude que eu achei muito corajosa e afrontosa, porque na lápide da filha deles, eles escreveram o seguinte: aqui jaz Regina Fies, morta em 3 de dezembro de 1956 pelo pároco G.D. aos 19 anos. Eles simplesmente escreveram o nome do assassino na lápide da própria filha, e isso era muito corajoso mesmo. Foi um jeito deles dizerem para a igreja: olha, vocês não vão passar inapercebidos, o nome dele está escrito aqui e vai ficar para sempre aqui. O Gui passa 14 meses na prisão até o seu julgamento em 24 de janeiro de 1958 na corte de Nancy. Ele entra na corte vestindo um terno preto, camisa branca e segurando um crucifixo. E dentre os vários questionamentos colocados ali pelos advogados da Regina, uma pergunta foi muito importante:
porque ele simplesmente não pegou a moça que ele amava, fugiu, foi viver em outro lugar. E ele respondeu que ele nunca faria isso, porque ele era padre. Então, essa ideia nunca passou pela cabeça dele. Ele também pediu perdão para a família dela e disse que durante todos os meses de encarceramento, ele rezou todos os dias por ela e pela família. A mãe da Regine fica revoltada, ela diz: "Eu não te perdoo, e eu quantos dias vou passar a rezar pela minha filha? Quantos dias ainda vai vir para eu ter que rezar e pensar na ausência da minha filha?" O advogado da família pede a condenação máxima, 2 penas de morte pela morte da Regine e do bebê. O advogado de defesa vai dar 2 motivos como atenuantes pelo crime que ele cometeu. A primeira é que ele nunca teve vocação religiosa e que ele foi forçado pela família a assumir esse posto de padre. E a segunda é que as meninas, as jovens da igreja é que o assediavam e que então, pelo fato dele se sentir atraído por mulheres, que ele não podia evitar e que esse assédio era constante e por isso ele teve alguns deslizes e que ele matou por desespero de ser descoberto, de ter a sua honra atacada. O processo dura apenas 2 dias, em 26 de janeiro de 1958, após 1 hora e 40 minutos de deliberação, o juiz volta com o veredito e o Gui escapa da pena de morte. Ele é condenado à prisão perpétua com trabalhos forçados. Quando a multidão lá fora fica sabendo da sentença, a indignação é total. O povo quer invadir a corte e o Gui, os advogados, os jurados, o juiz, todos têm que sair escondidos por uma porta lateral para evitar a multidão ensandecida. A imprensa chega a acusar a igreja de ter feito pressão para que ele não fosse condenado à morte, mas isso nunca foi provado. Porém, com certeza, a igreja não via com bons olhos que um padre fosse decapitado. Inicialmente, ele vai para a prisão de Lille e depois ele é transferido para a prisão de Saint-Malo. E após 20 anos de detenção, Guy Desnoyers é solto em liberdade condicional em 5 de agosto de 1978. Ele tinha se tornado o prisioneiro mais velho da França. Ele vai viver recluso na abadia de Sainte-Anne-de-Kergonan, na cidade de Plouarnel, e falece em 21 de abril de 2010, aos 90 anos. Ele passou 32 anos protegido pelos muros da igreja, que o acolheu de braços abertos, a despeito dele ter cometido tantos crimes que são condenados ali pela própria instituição católica. Ele teve relações com meninas menores de idade, ele incentivou e induziu as meninas a cometerem o aborto, que é algo completamente condenado pela Igreja Católica. Ele assassinou uma jovem e sua própria filha e mesmo assim ele teve esse acolhimento da igreja. Gente, eu concordo que a cadeia deve ser um lugar de regeneração e que depois de cumprir ali a pena pelo seu crime, que essa pessoa deve ser liberada e que deve ter o direito de recomeçar e reconstruir a sua vida de uma maneira nova. Então não me espanta muito que a Igreja Católica tenha o recebido, porque a Igreja tem essa função de fazer mesmo isso com outros detentos, né? Detentos que vão recomeçar a sua vida. Porém, isso não me impede de sentir uma indignação. Bom, mas essa é a minha opinião. Bom, esse caso inspirou vários livros e também inspirou 4 filmes. O último deles foi lançado em 2015 e se chama Fou d'Amour, Louco de Amor. Bom, como eu disse, esse caso me causou muita indignação pela violência e também pela hipocrisia. A Regina morreu porque ela não quis ser submissa às ordens daquele padre, aquele homem que ela amou e confiou. Ela enfrentou corajosamente a decisão de ficar com aquela criança, de cuidar e proteger aquele bebê, mas ela não podia imaginar que ela estava na frente de um homem perverso, sem escrúpulos e um predador sexual.
O Guy Desnoyers, ele não escolhia suas vítimas por acaso. Aos poucos, ele percebeu que assediar mulheres mais jovens era muito mais fácil, que era mais fácil de manipulá-las. E essas jovens ficavam em silêncio por medo e por vergonha. Ele soube muito bem aproveitar o status e o poder que a Igreja Católica dava para ele ser simplesmente um homem hipócrita que levava uma vida dupla e que achava que simplesmente ele poderia fazer o que ele fazia e depois ir lá se ajoelhar, pedir perdão para Deus e no outro dia recomeçar e fazer tudo igual. E pior de tudo é que ele fazia tudo isso e ainda tinha a coragem de ir ali na igreja e para frente das pessoas que confiavam nele e rezar a missa todos os domingos. Enfim, quantos homens como esse a gente ainda vai ouvir falar por aí? Quantos padres, quantos pastores, quantos João de Deus da vida vão se esconder atrás dessa máscara social santíssima para praticar abusos, para praticar crimes? Bom, gente, então é isso. Agora eu queria saber de você, o que que você achou dessa história toda. Me deixa sua opinião aí nos comentários, porque eu quero saber. E você sabe que eu sempre marco todos os comentários com um lindo coração e a gente continua a nossa discussão aqui nos comentários. Bom, apesar dessa história bem triste e pesada, eu espero que você tenha gostado de ficar informado sobre esse vídeo. Se você gostou, deixa pra mim o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, porque quase toda semana eu posto um vídeo novo por aqui. Aproveita também e me segue lá no Instagram, @cafezinhofrancês, que por lá eu sempre notifico dos vídeos da semana, publico muitas fotos do meu dia a dia e é um jeito da gente ficar pertinho por lá também. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Beijo e au revoir.